Carry on my wayward son. There'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more. Bem, chegamos aqui, galerinha, em mais outro Boys, Dançarina do Vale Boreal. Já estamos aqui na Arena da Dançarina, onde nós iremos enfrentar com o Rei Leônidas aí, do filme Spartacus. Beleza, galera? E vamos pra dentro, então, de mais um Boys aí, a Dançarina do Vale Boreal. Lembrando, galerinha, não esqueça dos joinhas, aquele joinha, galera. Joinha top de bola, aquele comentário show de bola. Quem estiver gostando, e vamos lá para mais um boss com o Rei Leônidas. Bem, já vou passar isso aqui. Florzinha verde. Negocinho aqui na lança. E vamos partir. Rei Leônidas versus Dançarina do Vale Boreal. Uou! É o Rei Leônidas. Partir com a dançarina. Eita, nossa. Ver o que vai dar, hein? Vamos ver o que vai dar, hein, galera. Partir então. Partir logo correndo, ó. Opa! Dois tapão. Eita, tomei dois tapão. Ueba. Ah, fui defender. Mas não era pra defender, bicho. Era pra... Vai, filho. Opa. Eita, tá essa mão aqui, galera. Calma aí, que o Rei Leônidas aqui tá... complicado. Só tá na hora da gente vir pra cá. Rei mais parada ali, boba. Nossa, fiquei preso aqui na parede, velho. Esse lugar aqui é um cão. Pensa no pior lugar que tem pra você enfrentar um boss, é esse aqui, galera. Cara. Ó, você agarra em tudo quanto é lugar aqui. Na parede. O pior lugar de todos é esse pra enfrentar um boss. Tá ela lá no cantão, ó. Ela não vem pro meio da tela. Prefiro me defender. Opa. Giratória da morte. E foi de boa. Esse lugar aqui é o pior de todos, galera. Só agarra nas cadeiras. Eu fico agarrado aqui na parede. Pior de todos os lugares aqui para enfrentar um boss é essa arena. Boa arena. Arenazinha escrota. Bom, vamos só curtir a cutscene, galera, porque aí eu paro o vídeo
a gente continua no próximo vídeo. No próximo boys. É, no próximo boys. Vamos só curtir essa cutscene. Bem bacana. Sangue escorrendo aí pela estátua. Loucura, loucura. Uma estátua que sangra, galera. Eita, nós. Que doideira, né? Bem, galerinha, é isso aí. E no próximo voz, eu volto aí de novo com Rei Leônidas. E fui!